O Rio, atualizações, empurra! Jackson do Grau. O Will, atualizações acima. Hoje é teu dia de sorte, hoje é teu dia melhor. Hoje é o bom velhinho que vai te tocar o som. Hoje é teu dia de sorte, hoje é teu dia melhor. Hoje é teu dia de sorte, hoje é teu dia o Rio, atualizações pra cima. Hoje é teu dia de sorte, hoje é teu dia melhor. Minha meta agora como é tua perereca. Ô Natalia, ô Natalia. Se tu fica a data desse que pula pra baixo. O Rio, atualizações, vem porra. Ô Natalia, se tu fica a data desse que pula pra baixo. Minha meta agora como é tua perereca. Ô Natalina, se tu fica a data desse pula pra baixo. O Rio, atualizações acima!